unicórnios, eu sou aqui Maria Luísa, tô gravando mais um vídeo pra vocês aqui do canal da Ana. Se você não se inscreveu, se inscreve. Vou fazer tipo uma pausa para os inscritos. De 5 segundos eu quero que você se inscreva, dá um like, compartilhe com seus amigos. 1, 2, 3, 4, 5. Já se inscreveram? Dê o seu like? A meta de like vai ser de 25 likes. Se você se inscrever, nós já liberamos um outro vídeo da vinheta que nós estamos fazendo sobre as massinhas Play 2 de massa areia. E eu vou fazer uma magia que vamos começar. Esse aqui de unicórnio, raio unicórnios. Já vamos começar aqui com a magia. 1, 2, 3. Nós vamos parecer com a blogueira, tá? 1, 2, 3. Ai, unicórnios! Estava morrendo de saudades! Você sabe onde que eu arranjei esses chifrinhos para a gente de arco, gente? Luísa, abaixa aqui pra mim. Sim, gente, que na minha festa de aniversário... gente, então eu sou colombiana. Então, na minha festa de aniversário, que teve sábado, ó, foi muito boa, né? Né, Luísa? Então, aí, gente, ela foi, não deu pra filmar pra vocês que meu tava descarregado. Tava muito gripada, gripou, mas foi uma festa muito boa, tava com um tempo muito ruim, o tablet tava descarregado. Mas nossa, foi muito bom. Só. Eu fiquei muito triste por não ter gravado com vocês, mas hoje eu estou aqui. Se vocês derem muito like, eu mostro o meu álbum de fotos de 4 anos da minha festa da Branca de Neve. E a Luísa vai estar comigo pra gente rir até. Que tem uma foto muito engraçada. Se eu achar ele, né? Já vamos começar com a massinha aqui, né? Porque eu vou fazer, né? Porque eu sou blogueira. Então vamos lá. Ai, gente, deixa eu limpar o chão. Não me dá essa areia aqui, ó. Que essa areia não faz parte. Aqui, gente. Então vamos começar o vídeo. Então, gente, como é assim, a Luísa vai fazer uma mágica. Eu vou escolher. Ana Rafaela!